lunes, martes, miércoles, viernes e no sábado. Então, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo também, que Deus proteja todos nós, né? Hashtag Baitalins, mande sua pergunta ou vídeo através do Twitter. A gente tem uma chuteira linda hoje da Umbro, que o Veloso pode mostrar, por favor, Veloso. Opa! Uma chuteira número 37 para ganhar. Boa noite. Você tem que participar e fazer o quê, Veloso? Tem que marcar 3 amigos e falar lá pra Isa no Instagram por que você merece ganhar essa chuteira número 37. Uma quantidade de presentes não serviu pra você, mas é uma bela chuteira. Mostra as travas dela, mostra as travas, meu irmão. Aí, tudo azul como tem que ser. Hoje o programa a gente vai falar muito do Corinthians, vamos falar do Flamengo, vamos falar muito da Portuguesa. A gente tem 2 torcedores da Portuguesa aqui. Um maior torcedor da Portuguesa, um ilustre, que é assim... Eu não sei quais são as palavras que eu deveria usar, mas como a minha simplicidade é muito melhor do que eu ter que ficar lendo o TP, eu fico feliz, honrado e muito prestigiado pelo João Carlos Martins estar no Grupo Bandeirantes e poder participar e dar o seu tempo, né, para nós aqui, porque a gente só aprende com você. Você, vou te chamar de você, pela nossa amizade, e você representa o que nós brasileiros precisamos, né? Ajudar o próximo, superar, né? Ser um maestro extremamente maravilhoso, uma pessoa incrível, né? Trata todos nós aqui como seres humanos comuns, coisa que você não é, né? Você não é comum, você é acima da média. Então eu fico feliz. A gente já teve tantas vezes juntos, mas eu fico tão feliz, que o nosso programa, independentemente da audiência, de que a gente for falar, só de você estar aqui, a gente já tem uma aura, assim, da bondade. Obrigado, João. A honra é toda minha, você sabe que eu sou teu fã. Aliás, estou devendo para você eleger algumas faltas que você marcou, e a honra, tenho certeza, que é minha de estar ao lado de pessoas que admiro tanto, inclusive esse goleirão que não deixava a Portuguesa fazer. Esse era bom, hein? Grande Veloso. Obrigado. João e o César, né, que veio de Bebedouro, né, Bebedouro é uma cidade incrivelmente maravilhosa, Bebedouro é a cidade do César, o César que faz um jogo todo ano, vindo de Ciente, gostaria que você falasse também do jogo, né, do Paulo Sérgio, né, que está em Mogi Mirim, que foi sempre uma inspiração, mas eu vi o Paulo Sérgio como uma coisa que eu não podia nunca chegar perto do Paulo Sérgio, porque ele jogava muita bola, né, sereno, sério, Frank, todos esses do Guarani. E obrigado por você dar seu tempo lá de Bebedouro para cá, para todo mundo, para toda a cidade de Bebedouro, para o Inter de Bebedouro, né, para vocês todos de Bebedouro, muito obrigado pela audiência de vocês e o César por poder estar presente com a gente aqui, que por sinal a Portuguesa foi roubada contra o Corinthians, aquele gol não foi pênalti, não foi absolutamente nada, e a Portuguesa foi muito prejudicada. Tem um time nesse país aqui que pode pedir VAR, que pode pedir alguma coisa, é a Portuguesa, né? A verdade é essa. César, obrigado por você estar aqui, fico muito honrado, e as pessoas lembram muito César e Hermes, né? É, com certeza. Boa noite. Uma satisfação, prazer enorme, com todo carinho, eu saio do Bebedouro, agradeço imensamente o convite, ao lado de pessoas maravilhosas, só que me faz agradecer. Grande César, um baita zagueiro. Vitor, tudo bem com o senhor? Como é que está a família? Tudo jóia, tudo tranquilo? O nosso Corinthians classifica ou não? Hoje eu diria que não. É porque está em último. E hoje foi que ano, sabe o que faz? Se torce para o Bragantino para ficar longe do rebaixamento, ou se torce para a Ponte Preta.